Criptoativos roubados da primeira exchange de Bitcoin entra em ação após 7 anos. Investigue.com. A carteira de criptomoedas conhecida por estar ligada ao roubo de 10 mil BTCs da exchange MT Gox foram movimentadas 7 anos depois. Em 2014, MT Gox, que não recuperou os recursos roubados, entrou em colapso depois do incidente, havia se tornado uma lenda do setor, onde a maior transação desde agosto de 2017 ocorreu a partir da carteira BTC, que está ligado ao ranking. O fundador da CryptoCoin, Yun Ju, que observa as transferências bitcoins, mostrou que aproximadamente 10 mil BTC do valor de 167 milhões de dólares do preço atual foram movidos para carteiras anônimas em duas transações diferentes. Por outro lado, Kyung Ju viu que os valores de BTC foram transferidos para outras carteiras em quantidades menores após serem transferidos para duas carteiras anônimas, enquanto ele notou que 65 BTCs foram enviados para a troca RitBTC. Entre essas transferências, Ki Yong Ju, que disse que os BTCs transferidos de acordo com essas transações não foram feitas por autoridades, aconselhou os funcionários da RitBTC a congelar os fundos. Os hacks da MT Gox tiveram lucro de 5.600%. Nos comentários sobre isso, havia perguntas sobre por que os hacks não vendiam os bitcoins que roubavam quando os preços estavam altos. Entretanto, em janeiro de 2015, quando pessoas maliciosas apreenderam esses ativos, o preço do bitcoin era apenas 297 dólares. Agora o BTC está em 16.600 dólares, enquanto essas pessoas têm uma taxa de lucro de aproximadamente 5.600%. MT.gox, que iniciou suas operações em 2011 como a primeira exchange de Bitcoin do mercado, foi atacada em 2014 e perdeu 740 mil BTCs. Após a falência da exchange, milhares de pessoas perderam seus ativos. Na situação atual, a equipe fiduciária da exchange chegaram a um acordo com as vítimas com um plano de reembolso. Nobuaki Kobayashi, fiduciário do MT.gox, disse em sua última declaração que os credores da exchange devem apresentar seus créditos até 10 de janeiro de 2023.